Fala galera, Tuba aqui de novo. Vamos agora gravar a segunda noite de. Vamos gravar a segunda noite de Dungeon Nightmare. Foi. E vamos ver como é que vai ser. Eu acho que essa segunda noite vai ser bem legal, porque a primeira já foi bem tensa, a segunda promete ser mais tensa ainda. Então vamos ver como é que vai ser a segunda noite Dungeon Nightmare. Valeu, galera. Beleza, vamos lá então. Noite 2. Parece que essa daqui vai ser a noite, viu? Vixi. Ah, não, é muito grande. É muito grande isso aqui. Vamos virar pra cá. Não. Cacetada, viu? Vamos ver aqui, o que que é? She was one of us before? Ela era tipo quem? A caveira tá... Cara, tá alto pra caceta, meu som. Um segundo e já volto. Beleza, voltando. Voltando aqui. Será que eu apertei o botão? Apertei o botão certo. Vamos lá ver, então. Pra onde que eu tenho que ir aqui? Deixa eu só ver. Dá pra vir pra cá. Tá, vamos lá. Então, né? Eu não sei se vocês viram, mas parece que o Silent Hill foi... Eita, merda. Parece que o Silent Hill foi cancelado. Por conta que o Hideo Kojima brigou lá com o cara da série. Caraca, esse jogo aqui ele me faz ficar apreensivo demais. Onde que eu tenho que ir agora? Eu não tô encontrando nada aqui, tá tudo escuro demais. Ah, aqui, beleza. Aê, mais uma vela. Vamos acender a velinha aqui. Então, eu não sei o que vocês acharam do primeiro. Vocês acharam que ficou bacana e tal. Cara, tá complicado aqui. Deixa eu ver pra onde tem. Tá, beleza. Então vamos pra cá. Vamos ver pra onde que eu tenho que ir aqui. Vamos pra cá. Então vamos lá. Aqui. Eu não tô conseguindo enxergar direito. Se... Não, tá muito escuro aqui pra mim essa porcaria. Vocês ouviram isso? Achei que tinha ouvido alguma coisa. Vamos ver aqui essa porcaria. Uff, que não! Eu não acredito que eu apertei! Ah não, ele deu... Ah, ele saiu do... Ele saiu do jogo, eu não acredito. Ah, velho, que ódio. Acabei de tomar um cagaço do cacete e ele saiu do jogo. Ah, não acredito nessa porcaria. Ah, mano, não, parou, brincou. Putz, mudou o mapa todo agora. Ah, cacete, mas que ódio. Nada aqui. Uma coisa. Think I heard a girl scream. Is that you, Mary? Mary? Quem é Mary? Ah, eu não sei quem é Mary. Só espero que ela. Eu acho que provavelmente a Mary está morta. Oh, olha o ossudo aí novamente. Ossudo. Não tem nada aqui. Ué? Ah, ossudo, caceta, velho. Ah, merda, ossudo. Não, não tá mais aqui. Pra onde que eu tenho que ir aqui? Vamos ver. Caraca, que sala grande. Eu acho que eu vou aqui pra cima. Ah, ô Sudo, de novo você aqui, velho? Vamos ver pra cá. Fechar isso aqui, né? Vai saber se aquela piranha não aparece por aqui também. Legal, viu? Eu vi aqui uma guilhotina. Cortaram a minha cabeça, por acaso? Não? Tá. Mary and I are still trapped. We're very hungry.
Ah, pior que eu também tô, ainda não jantei nessa porcaria. Então vai pra cá. Beleza. Don't trust anyone you meet down here. Mas quem lá eu conheci aqui? Eu não conheci ninguém até agora. A única coisa que eu conheci foi o Ossudo. E o Ossudo também não falou nada até agora pra mim. Não tem nada aqui. Cara, então. Ah, velho, eu não acredito que ele cancelou o negócio aqui. O Silent Hill. Ah, essa merda de Steam vai se danar. Steam é vapor. Às vezes eu falo. Putz, não sei nem que língua mais eu tô falando aqui nessa porcaria. Vamos ver. Cara, deve estar pra cá, já sei. Vamos ver pra cá. Não, pera, tô indo pro lugar certo. Ah, caralho, tô indo pro lugar certo. Ah, não, de novo não. De novo não. Pera aí. Ah, não! Eu apertei ESC de novo e cancelou a porcaria do jogo. Não dá pra dar pause nesse lixo. Ai, cacete, que ódio! Que ódio! Ah, eu esqueci que não dá pra apertar. Caraca, eu não posso nem ter um tempo de descanso nessa porcaria. Oh, cacete. Nossa, mas que bosta. Raiva, raiva! Agora aumentou ainda mais o negócio. Caraca, velho. Ah, olha o tamanho dessa porcaria. Oh, mano, é gigantesco isso aqui. Pelo amor de Deus. Ah, sai essa porcaria de vela logo. Caraca, que raiva, viu? Dois ouros. Pra que eu quero ouro? She's coming. Quem entende essa piada em inglês vai entender. You should not have come. Eu não quis, eu só tô fazendo pra agradar o pessoal. Trazer um pouco de alegria pro povo. Cara, que essa merda. Ah, o Sudo, ó você aí de novo. Up! Up! Ah, up! Ah, tá brincando ali. Não tem nada aqui. Up! Vai se danar, o Sudo. Vamos ver pra onde aqui? Pra cá. Caraca, o fogo desse jogo aqui é que ele deixa muito apreensivo, cara. Fica um. Dá um ódio isso daqui. Ah, é, esqueci, cara. Billy Blow. Aê. Beleza. Vamos ver pra onde que eu tenho aqui. Porque. Ah, cara, eu não acredito. Olha o tamanho de cima. Ah, não, de novo não, velho. Eu não aguento mais. Ah! Well, não falo nada sobre isso daí, caraca. Oh, eu tô tão frustrado, mas tão frustrado. Tão frustrado por causa que essa porcaria aqui. Meu, isso. Cara, eu não posso nem dar pausa. Só apertar P, nada? Nada. O que tem aqui? O que a gente tem? Oh, boa, mais duas velas. O que tem aqui nessa sala? Nada. Nada pra cá, nada pra cá. Nada aqui. Ouro. Será que. Ah, aquela piranha de novo, velho. Ela parece vendedora, esse lixo. Ela fica atrás de você, querendo te vender as coisas. Uma vez um vendedor veio me oferecer. O que foi isso? Uma vez uma vendedora veio me oferecer sexo em troca do produto. Cara, eu não sou desses daí, eu não aceitei. Eu acho isso incrível. Onde já se viu? Pelo menos eu fiquei com minha consciência limpa. Mais limpa que limpa tudo. Ótimo produto pra sua casa, viu? Pra limpar qualquer porcaria que você tenha por aí, vai. Pra limpar minha dignidade aqui. Vamos ver. Nada. Pra onde que eu tenho que ir aqui? Tá. Ah, cara, acho que eu já sei onde deve estar. Deve estar pra cá. Nada aqui. Será que não tá aqui, não? Hã? Tem alguma coisa aqui? Tem nada. Nada aqui.
Oh, mano, que ódio. Mary, if you find this, wait for me at the secret place. Secret place? Que secret place? Tem um secret place aqui, tem uma pancada de coisa. Acabou a música. Não gosto quando isso acontece. Parece que vai acontecer alguma coisa comigo. Bom, vamos ver. Pra onde que eu tenho que ir? Eu acho que se eu subir... pode escrever. Pode ser. Pode ser. Pra onde? Ah! Não! Sai, sai! Mulher, mulher, mulher. Ó, ó, calma, calma, calma. Eu sei que você gosta muito de mim. Eu sei, mas calma. Olha só, olha só, olha só. Sai daqui, sua piranha. Sai, fora. Ah, não, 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 não. Me larga, me larga. Vai, sua piranha, anda. Ah, sua vagabunda. Vem comigo, vem comigo, vem comigo, vem comigo. Ah, não, não, encosta em mim, não, encosta em mim, não. Vambora, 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 vambora. Essa piranha desgraçada. Pra onde que eu vou aqui? E agora? Caraca, viu? Run, you have to get away. Eu sei que eu tenho que sair daqui correndo. Agora pra onde que eu vou? Eu tenho nem ideia de onde eu tô indo, cacete. Pra... ah, não! Péssima hora pra acabar o... pra acabar o fôlego. Vai, vai, cara! Acelera essa porcaria! Vai, vai, vai! There's something behind the door. Não! Ela tá bem atrás de mim! Não tá nada atrás da porta! Cacete! Olha o que eu tenho aqui! Ah, não! Ele acabou... ah, não! Eu tava apertando o botão errado! Hã? Hein? Ossudo! Ai! Ô, ossudo, não faz mais isso, velho! Eu sou teu amigo, cara! Hein? Ai, tá bom, vai. Ah, vai se ferrar. Nossa, eu tô jogando já essa porcaria aqui, já tá começando a me encher o saco. Não aguento mais, tô fazendo isso só pra agradar o pessoal, pra trazer um pouco de alegria pra casa dos outros. Ah, será que tá trazendo também? Porque eu não sei se tá trazendo alegria pra casa dos outros. Pra mim não tá trazendo porra nenhuma de alegria. Tô mais tenso que uma puta transando sem camisinha. Aliás, um cliente transando com uma puta sem camisinha. Pera aí. Ah, eu voltei pro mesmo lugar, velho. Caraca. Ah! Ela vai aparecer. Ela vai aparecer. Ela vai aparecer. Ela vai aparecer. Vão se foder. Só isso que eu te falo. Vão se foder. Eu não aguento mais essa porra aqui. Vai, vai, vai. Ah, mano, eu não tenho vela, cara. Que ódio. Pra onde que eu tô indo aqui? Aqui não tem nada? Não tem, tem um negócio aqui. I wouldn't look in the mirror. Cara, até agora eu não achei nenhum espelho. Aliás, não tô achando nem vela. Não trouxe. Ah! Ah! Essa piranha tá começando a me tirar do sério, velho. Putz, grilou, vagabunda. Abre logo essa porcaria, cara. Você não consegue abrir nem a porcaria de uma porta. Vai, fecha, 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 fecha. Pô, isso aqui é uma sala, cara, velho. Ah, cara. Oh, ossudo! Achei que tinha ouvido um barulho. Aqui. Beleza, né? Aê, vela! Boa! E um bilhetinho. The darkness. Cara, olha. Tem tudo. Pode ter tudo. Não, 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 não. Você vai abrir. Isso aí não deve ser nada. Isso aí não deve ser nada. Vai, espirra. Ossudo, sério. Você precisa parar de fazer isso! Cacete, viu? Cacete, viu? Entrou, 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 entrou. Fechou, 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 fechou. Ah, vamos ver aqui. Nada pra cá, nada pra cá, nada aqui também. O que que eu tenho aqui? Bilhete, I found Mary in a room today. She wasn't there earlier. Sério? Mas cara, quem que é Mary, velho? Não entendi até agora que história dessa porcaria aqui que tá acontecendo.
Ah, não, apagou a música de novo. Deixa eu ver. Tem que ver. Tá, eu acho. Acho eu. Só tem um lugar que eu posso ir, né? Cara, se eu abrisse essa porta e aquela. Vai se fuder. Eu não sei nem mais o que eu tô falando, não sei nem mais que língua eu tô falando. Cacete. Pra onde que eu tenho que ir aqui? Aqui. Vamos lá. Abrindo a roleta. Vamos ver. Três velinhas, graças a Deus. Precisava de vela mesmo. Ah, nada aqui. Não tem nada nessas porcaria. Só tem susto, só tem. Achei que tinha ouvido uma mulher chorando de novo. Então tá, então aqui não tem nada. Pra onde que eu tenho que. Ah, cara, não, vou ter que voltar pra lá. É. Tem que vir pra cá. Vamos pra cá. Ah, vai te danar. Cacete. Ah, ele tá sem fôlego. Oh, meu Deus do céu. Quem tá chorando? O que eu preciso fazer pra te animar, minha queridinha? Porque você não tá me animando em nada aqui, não. Nossa, essa daqui até que abriu rápido. Eu acho que o cara... Ah, mas eu não tenho um artefato, velho. Porra, podia bem que tá um artefato aqui. Ah, eu sei que você não pode sair sem o artefato. Fiz um círculo aqui porque pelo menos eu sei que tá aqui a saída. Agora a gente tem que achar a porcaria do artefato. E olha só que bacana. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 salas pra procurar. Isso não é legal? Isso é ótimo, isso é isso. Não, por favor, não precisa ficar comigo. Não precisa ficar comigo. Eu só quero sair daqui, eu só quero. Não! Não, eu morri! Não, eu morri! Oh, não! Não acredito nisso! Ah, não, mano, você tá brincando comigo? Por que o Osudo não me avisou que eu não podia olhar pra essa mina? Ah! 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 Esse aqui é pior ainda, esse mapa, é gigantesco. Ah, mano... Help me, ah, vai se enganar, eu acabei de morrer porque o Osudo não foi meu amigo. Ah, mano, não acredito, velho. Sabe o que é frustração? Cara, eu acho que isso daí é uma frustração enorme. Mais do que quando eu falei pro meu pai que eu queria ser um ventríloco. Puta... Ah, vai se fuder. Não, mano, não acredito mais nisso, cara. Não creio nisso. Puta merda. Ah, velho. Ó, eu vou parar o dia por aqui. Eu vou depois retornar. Cara, eu não consigo acreditar. Vou fazer um compilado depois de sustos e outras coisas, porque eu não consigo acreditar. Isso daqui me deixou pé da vida. Bom, essa foi uma noite 2 frustrada. Espero que vocês tenham, né, gostado, pelo menos, da frustração que eu passei. Mas depois eu vou gravar as próximas noites novamente, vou, pelo menos até a noite 1 e 2 eu vou fazer um compilado aqui. E é isso aí, galera. Então eu vejo vocês no próximo. Valeu!